Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de vídeo novo aqui no canal e eu começo esse vídeo como? Dentro do carro. Sim, hoje é dia de vacina do Vitor, na verdade era dia 8, alguma coisa assim. O Vitor toma vacina no polo de saúde e o polo ficou fechado quinta, sexta e hoje é segunda-feira. Então assim, acumulou, né, crianças que nasceram por esses dias, crianças que têm vacina de rotina, igual o Vitor, que é vacina de 6 meses. Então ficou um pouco o quê? Um pouco tumultuado. Tumultuado eu não digo, mas criou uma filinha. O Neliton tá ali na fila, eu tô olhando pra ele. E eu fiquei dentro do carro com o Vitor, porque aí eu só vou entrar quando tiver na vez dele. Pra evitar, né, contato com muita gente. Eu tirei o Vitor da cadeirinha pra ele ficar mais tranquilo, ele tá aqui brincando aqui com as coisinhas. Vitor! Aqui, meu filho. Olha aqui em cima pro pessoal, ó. Vitor. Ele tá... Como que fala? Compenetrado? Ele tá... Gente, esqueci a palavra. Ali o pessoal, meu amor. Fala oi, galera. Fala oi, galera. Tudo bem? A gente aproveitou que saiu de casa agora. Compramos mais máscara. Na verdade, só o Neliton que tava com máscara, porque só ele que tava saindo em questão de mercado. Mas aí eu aproveitei pra comprar mais duas, né? Uma pra mim, uma mais pra ele. Porque, sei, né? Vai que a gente precisa sair e aí fica mais fácil. Vocês acreditam que nesses dias, né, que eu tô tentando me exercitar, tentando levar uma vida um pouco mais leve, eu consegui emagrecer 2,5 kg? Sim, eu estou muito feliz. 2,5 kg que foram embora. Eu já sinto até uma diferença um pouco no meu rosto, que deu uma afinada. E a minha pele melhorou muito, gente. Simplesmente porque eu estou ingerindo mais água. Então, assim, sério, é muito bom. Pode parecer pouco, mas, né, pra quem tá em casa, né, fazendo os exercícios. Eu não faço exercício todos os dias. Às vezes eu faço um dia sim, um dia não. E eu tenho tentado comer melhor, mas é claro que em casa a gente acaba comendo, né, ainda mais em época de Páscoa. É seguir, né, fazendo escolhas melhores, tentando levar uma vida melhor. Se você não é inscrita no canal, se você sempre tá por aqui acompanhando a nossa vida, acompanhando a nossa rotina, gosta dos nossos vídeos, do nosso conteúdo, se inscreve no canal, né, deixa um like. Se você às vezes não quer deixar um comentário, mas deixa pelo menos um oizinho só pra eu saber que você gosta, que você acompanha, porque isso motiva, deixa a gente mais inspirado e mais animado pra gravar, tá? Aqui na minha cidade, eu não vi tanto movimento assim no trajeto que a gente veio pra cá, só na Caixa Econômica. Gente, a Caixa está com movimento, assim, a fila é quilométrica. Eu acho que é muita gente querendo regularizar a questão, né, pro cadastro, pra receber o auxílio do governo. Não sei, assim, a Caixa Econômica tá muito cheia e as loterias. Loterias, farmácias, onde paga a conta, tá também gigantesco demais. Tô vendo uma mãezinha que tá amamentando ali. Gente, trazer criança sozinha pra vacinar é muito difícil. Eu já trouxe o Vitor sozinha e eu sei que é complicado, mas a gente, pelo menos assim, que tem um automóvel, é um pouco mais fácil. Porque onde a gente vacina aqui na minha cidade é no alto de um morro. E você vir com criança pequena, no colo, no alto de morro, gente, é tenso demais da conta. E assim, eu liguei a manhã toda pra saber como é que tava a questão de vacina. Eu queria saber se tinha vacina dele, se tava vacinando. E só dava ocupado, assim, parece que eles tiraram de fato o telefone do gancho. Então assim, a gente teve que vir pra saber como que tava. É muito complicado. E aqui, onde vacina, é do lado do hospital. Então assim, a gente fica com receio, né? A gente não queria vir desnecessariamente, mas não teve jeito. Então tô aqui dentro do carro com o Vitor, né, numa área um pouquinho mais afastada, e o Neliton tá lá, e quando chegar a vez do Vitor ele vai me ligar, e aí a gente entra direto pra salinha de vacinação e depois vai embora pra casa. E é isso. Oi, pessoal! Tudo beleza, gente? Hoje eu comi caqui de manhã. Eu gostei de caqui, gente, mas eu não tô gostando mais de banana. Eu gostava, agora eu não tô gostando mais. Mas eu gosto, de que você gosta? Maçã. Maçã eu gosto muito. Eu gosto muito também, epa, eu gosto muito de pera também. Eu gosto de pera, eu gosto de mamão. Mas de banana eu não tô gostando, gente. E hoje eu vou comer carne de boi, e é isso. Aqui, olha, onde tá essa placa de não estacione, é o polo, onde acontecem as vacinações. Ó, tem até um casal saindo com um filhinho.
E aqui em cima é o hospital, subindo mais um pouco. Voltei para atualizar vocês rapidinho. Agora devem ser umas 5 e pouca da tarde. A gente chegou, o Vitor almoçou. Depois que ele tomou a vacina, lá no carro mesmo, a gente deu remedinho para ele. Remedinho para dor. A gente ia antes de sair de casa, mas a gente não tinha certeza se tinha vacina, se estava vacinando, porque no telefone eles não atendiam. Então a gente levou o remédio, depois que ele tomou, a gente deu. A gente ficou mais ou menos uma hora lá esperando para ele tomar, mas deu tudo certo. Ele tomou 3 vacinas. Penta, VIP e uma outra lá. Uma em cada coxa e outra no braço. Eles pedem pra colocar na perna esquerda um gelinho, porque a penta eu acho que é a mais enjoadinha. E falam que pode dar um pouquinho de febre, a gente tá controlando, mas até agora não. Não deu não e espero que não dê. Ele tá bem enjoadinho, ele almoçou, ele mamou bem no período da tarde, tirou um cochilinho, mas tá bem enjoadinho, quer ficar mais no colo. E agora eu consegui deixar ele um pouquinho com o Neliton, porque ele só tava querendo ficar no meu colo. Agora ele tá lá, tá assistindo o desenho dele e tá tranquilo. Às vezes dá um chorinho, fica um pouquinho enjoadinho, mas tá dando pra levar. Como, né, ele já tá com 6 meses, já tomou 3 vacinas, a gente... Eu acho que a gente... Como que eu posso falar? A gente sabe lidar melhor, né? A gente tá um pouco mais preparado, né? A próxima agora é só com 9 meses, mas ele tem a vacina da gripe, né? No mês de maio. Em maio é a campanha de bebês acima de 6 meses. Então ele vai tomar da gripe. Mas é isso. Tô com as costas doendo porque a criança é pesadinha e ela quer ficar no colo, mas é normal, é natural. Então amanhã ele já tá melhor. E é isso. Eu achei que ele não ia almoçar, ele almoçou. Então tá mamando bem. Só o fato dele estar se alimentando bem já deixa a gente mais tranquila. Agora eu vou ver se eu tomo um banho. E é isso. Vamos ficar por aqui. Vou editar um vídeo que eu quero ver se sobe um vídeo pro canal amanhã. Era pra subir um hoje, mas acabou com essa correria. A gente não... Eu não consegui editar pra subir. Mas vou ver se eu consigo editar. E coloco pra vocês amanhã no canal. E é isso. Até amanhã. Eu tô muito cansada. Agora são, acho que umas 7 e pouca da manhã. Eu consegui segurar o Vitor até umas 3 e pouca da manhã, mais ou menos, deitadinho, dormindo. Ele ficou enjoado. Ele ficou bastante incomodado. A gente acabou de dar o remedinho de novo. Ele tomou mais uma outra vez, depois da vez que ele tomou a vacina, ele deu um pouquinho de febre à noite. E a gente tá acompanhando. Eu subi pra ligar a internet e deitei um minutinho aqui. Mas eu vou descer de novo. Ele tá com o Nelson ali na sala. E é isso. Tô bem cansada. Eu acordei, sei lá, umas 10 vezes à noite. Ele cochilava, acordava. Aí eu tentava fazer ele dormir, o Neliton tentava fazer ele dormir. Ele dormiu um pouco no colo do Neliton. E aí o Neliton deitou com ele deitado na barriga. E é isso. Começar o dia, hoje é terça-feira. E é isso. Agora, a partir de agora, vocês só vão me ver com essa olheira gigante. Primeiro que eu não dormi, então a olheira que eu já tenho vai ficar mais evidente. E segundo que meu corretivo acabou e ontem eu fui na rua e não comprei. Podia ter passado numa farmácia rapidinho. Mas acabou que depois que ele tomou a vacina ele chorou tanto que eu nem lembrei. Então ficaremos com essa carinha aqui. Assim mesmo. E é isso. Jesus, olha isso. Dei uma organizada na gavetinha do Vitor e tirei mais roupas que não estão servindo. Tirei esses 2 shortinhos aqui, um branquinho, um verde, camisa polo manga curta, camisa polo manga comprida, esse macaquinho aqui que eu comprei na C&A e que eu acho a coisa mais linda do mundo. Ele usou muito, muito pouco. Eu mostrei pra vocês quando eu comprei. Vou ver se eu achar o vídeo. Eu deixo aqui embaixo na caixinha de descrição. Eu achei a coisa mais linda do mundo. Atrás ele tem esse cruzado aqui. E aqui meio que de elástico.
Esse daqui que eu também comprei na C&A. Esse macaquinho também é lindo. Eu acho que é macaquinho que chama. Ele também usou bem pouquinho. E eu acho que ele usou menos do que esse daqui, se não me engano. O xadrezinho é a coisa mais fofa do mundo. Camisetinha, eu tirei uma, duas, três. Um body de manga comprida e uma calça tudo P. Não, esse body aqui é M, mas ele é um M bem pequenininho. Então, já tirei. E é isso, essas camisetinhas o Vitor usou bastante, mas não servem mais. E aqui tá a gavetinha dele, que eu preciso organizar. Não tá bagunçada, mas eu preciso dar uma organizada. Então, calça de moletom, essas calças jeans aqui, olha, eu acho que não serve mais também. Ele tem uma bermudinha. Essa bermuda, gente, ele nunca usou. Sério. E eu não sei se serve. Ele nunca usou. Esse cos aqui é um cos bem complicado de usar no Vitor. Porque, primeiro por causa da hérnia umbilical. Eu acho que pressiona muito, assim. E eu não coloco nele. E segundo, porque mesmo se ele não tivesse esses cos assim, jeans, eu acho um pouco desconfortável. Eu prefiro aquela calça jeans que tem elastiquinho na cintura. Aí aqui é tudo body de manga curta, aqui é tudo short. Esse short tinha que estar aqui. Aqui é body de manga curta, esses daqui já estão bem batidinho, tem umas manchinhas que nem saem mais. Aqui é blusa de manga comprida, esse daqui é shortinho, esse daqui é camiseta pra cá, manga curta. Só que como manga curta tem muito, eu divido ele pra não ficar muito, muito alto. Então fica meio dividido aqui, ó, mais manga curta. Esse daqui é calça, as calças dele a maioria tá pra lavar, porque esses dias tá mais fresquinho. Aqui é body de manga comprida. Aqui é camiseta, essa camiseta vem pra cá. Aqui é body sem manga. Aqui é camisa. E aqui é blusa, blusa normal de manguinha assim, curtinha. E é isso. E aqui estão todas as roupas do Vitor, as que não estão pra lavar e as que não estão no cestinho lá embaixo. Então, assim, eu tiro muita roupa que realmente não tá servindo. Eu realmente procuro ao máximo não deixar que ele fique desconfortável com uma roupa. Então, se eu sinto que tá apertando, tá difícil pra colocar, tá difícil pra tirar, eu tiro e separo. Aqui eu deixo a sandalinha dele, é que ele sempre usa. Agora, né, com essa questão do isolamento, a gente não tá saindo, então ele não tá usando. E os tênis que ele tá usando no momento, né, que tá servindo nele no momento. Que é esse daqui, que ele ganhou, que eu acho a coisa mais linda do mundo. Então eu deixo ele aqui. Esse branquinho aqui também tá servindo. Então eu deixo ele aqui. Os dois são da Pimpolho. É. Esse é da Pimpolho, esse daqui é da Pimpolho também. E esse daqui, ele tá aqui, mas eu vou até guardar ele, porque já não serve mais. Que é também da Pimpolho, esse pequenininho aqui, olha. Então esse daqui, e essas roupas aqui que eu separei, vão pra aquela bolsa branca. Eu até fiz um vídeo mostrando, né, as roupas que o Vitor não usa mais, que ele perdeu nos primeiros meses, macacão, que ele usou na maternidade, tem bastante coisa. Vou deixar o vídeo aqui embaixo na caixinha de descrição pra vocês, e eu vou juntar essas roupas e esse sapatinho lá também. E o que que eu vou fazer com essas roupas? Então, eu não sei, assim, eu tô guardando porque eu ainda não sei se a gente vai ter outro filho ou não. É uma coisa que a gente ainda não decidiu. Então eu tô guardando porque se for menino, o enxoval já tá pronto. E se for menina, eu acho que tem muita coisa que dá pra usar. Então, na dúvida, eu tô guardando por um tempinho até a gente decidir. E se eu não for usar, aí a gente passa pra frente. Nessa caixinha aqui, eu guardei os potinhos de vidro que eu congelei leite do Vitor. Esses potes aqui, olha. E agora eu tô usando eles pra congelar papinha. Então eu coloco as papinhas dele nesses potinhos aqui e congelo.
porque já fica a quantidade certinha, eu coloco mais ou menos a metade. Então, esses vidros aqui eu vou até descer, porque eu fiz papinha e eu tenho que congelar. Aqui ficam as mamadeiras dele. O Vitor praticamente não tá mamando ninho em casa. Ele tá só no peito, ele não quer pegar ninho. Então, eu tô aproveitando para estender um pouquinho a amamentação no peito, né? Já que a gente tá em casa, é bom para ele, é bom para o desenvolvimento, para a imunidade. Então elas estão aqui meio que paradas porque ele não tá mamando o ninho. Lanchinho da manhã vai ser meia pera amassada, eu amassei com garfo, ela tava um pouquinho dura, então eu achei que raspada não ia dar muito certo. E esse barulhinho é de quem? É dessa coisa, pera aí que tá tudo embaçado. É dessa coisa mais gostosa do mundo, gente, com essas calças de urso no joelho. Fim de tarde, acabei de fazer meus exercícios, por isso que eu tô toda suada. Confesso que hoje eu não tive uma produtividade muito boa, fiquei meio aquém assim. Mas eu acho que é porque eu não tive uma noite de sono muito boa, então acaba que tudo isso reflete. Mas vim fazer, nem que fosse um pouquinho. Nossa, tem um carro saindo ali, meu bichinho tá sofrendo pra sair. A gente ficou o dia inteiro em casa, então assim, eu não mostrei muita coisa, porque também não tinha muita coisa pra mostrar. A gente viu um pouco de TV, viu um pouco de Netflix, assistiu um pouquinho de série e ficamos em casa. O Neliton também tá fazendo exercícios em casa, então ele fez o dele mais cedo e agora eu vim fazer o meu, vou tomar um banho e vou descer pra ficar com eles. Então é isso, eu vou terminar esse vlog por aqui, porque eu acho que ele já tá bem extenso, assim, bem gigantesco. Espero que você tenha chegado até aqui, tenha me assistido até o final. E é isso, eu fico por aqui, um grande beijo, até a próxima e tchau!